Namastê. Um bom dia a todos. Nós estamos prosseguindo nessa jornada, nesse caminho de reconhecimento, reverência e gratidão aos nossos ancestrais que formaram o nosso povo brasileiro, que formou a nossa história e que nos mantém, que nos sustentam, que nos inspiram para ser quem nós realmente somos. Nós estamos, neste momento, iniciando aqui do litoral da Bahia, essa novena ancestral, essa jornada de 9 dias, de 9 tempos, como os 9 tempos para o nosso nascimento. A novena permite que após esses 9 dias você faça a síntese, você faça um encontro num único ponto simbólico de toda a jornada da vida, toda a jornada dessa existência, e de cada ciclos de aprendizados necessários. Nós estamos, então, hoje, chegando àquele ponto em que nós podemos já ver em nosso coração o primeiro encontro dos portugueses com os povos originários, com nossos índios, como foram chamados. Depois, os filhos que surgiram, os primeiros habitantes desse país com o nome de brasileiro. Depois vimos os nossos africanos chegando. E esse encontro, essas 3 raças originárias. Caminhamos e ontem nós também pudemos incluir para esta chegada, podemos incluir para este momento de nossa jornada a compreensão, o encontro em nosso coração com esses povos, com essas famílias, com essas buscas. E aí recebemos, naquela corrida do ouro, naquela busca pelo ouro, a chegada de alguns indianos, aí sim índios, que vieram contribuir, que vieram trabalhar na manipulação do ouro. E muitos ficaram por aqui. Agora nós vamos olhar para a chegada dos primeiros judeus e árabes. Nós vamos olhar para a formação de nosso povo, recebendo como que esse povo do Oriente Médio chegou até aqui. E começam nessa busca também de um Eldorado, de um país novo de possibilidades, e a maioria deles fugindo de perseguições. A maioria dos judeus fugindo de perseguições na Europa, e ao chegar aqui adotaram nomes naturais, coelho, jardim, adotaram nomes para se ocultarem, para proteger. Muitos alemães de origem judaica se ocultaram aqui. Casaram com brasileiras, por exemplo, e adotaram o sobrenome das mulheres brasileiras. Assim, muitos vieram e puderam recomeçar e puderam também fazer parte dessa construção psicológica do nosso povo brasileiro, de cada um de nós. Então agora queremos olhar na direção de Jerusalém, na direção de Meca. Duas culturas tão perto, mas com distinções muito claras, mas que aqui no Brasil conseguiram ficar perto, até se ajudam e se ajudaram muito. Então, nós estamos compondo agora um pouco mais
do nosso olhar para a formação de quem nós somos. Então eu quero convidar vocês para vivermos o alinhamento ancestral de hoje, trazendo essas famílias primárias, essas famílias primeiras, esses povos que estão se construindo, estão se organizando. Uma labuta enorme, enorme. E todos trouxeram uma percepção do divino. Todos trouxeram um traço do espiritual. E esse traço do espiritual foi como que criando uma brasilidade espiritual. Um jeito brasileiro de perceber o sagrado, o divino, o amor a Deus. Então eu quero olhar com vocês agora e ter nessa presença de Yahvé, o Deus judaico, a presença de Alá, que vem se unir agora a todas as percepções e como se ocultaram ou como se revelaram. Mas o fato é que esse conjunto de pensamentos, de atos concretos, nos formou, nos formaram. Vamos trazer a nossa mão esquerda para o próprio coração, no centro do peito. Diante de nós olhamos nossa mamãe, atrás dela nossa vovó, atrás dela nossas ancestrais mulheres e toda a família de mamãe. Damos lugar em nosso coração. Em especial, se todos esses povos que eu já disse já compõem a sua identidade. Traga agora a mão direita sobre a esquerda. Olhe diante de você, papai, por detrás dele, vovô, os nossos ancestrais e toda a família de nosso pai. E em mamãe, nós olhamos todas as mulheres da família e em papai, todos os homens da família. Traga-os, una-os no seu coração. E sinta esse campo de luz, essa aliança dourada, essa aliança unindo todos esses saberes, todos esses povos, com o que custou a cada um deles. Esse é um instante de reconhecimento, reverência e gratidão. De nenhum debate histórico, nenhum. São esses, são eles. Isso é grande para nós. Aperte suas mãos no seu coração, olhe para eles e dizemos: sua bênção, meus pais. Sua bênção, meus avós. Sua bênção, meus ancestrais. E nos inclinamos para receber essa bênção. Pela boca nós respiramos um ar, um sopro que nos chega como bênção para nós. Voltamos nosso olhar para eles, reconhecemos essa luz aqui presente, a luz dessa bênção. Sorrimos para eles e todos são reconhecidos em nosso coração. Todos são reconhecidos por nós. A reconciliação pela verdade, a reconciliação pelo pertencimento, a reconciliação também pela força da humildade. Nós dobramos os joelhos
duas vezes e deslocamos aquelas forças, aqueles poderes que se instalam em nós, com o nome de ignorância, com o nome de arrogância. Sorrimos para eles dentro do nosso coração, todos têm um lugar. E aí nós nos viramos para o outro lado. Deixamos por detrás de nós. Sinta no seu ombro direito a mão de papai, no seu ombro esquerdo a mão de mamãe, e todos por detrás de você te abençoando. Eles te olham e sorriem para você. Você os reconhece agora. Como acontece conosco? Quando estamos num lugar estranho e encontramos alguém que reconhecemos, a gente sorri. Sinta essa vida, essa força. Sinta essas casas, esses cheiros de alimentos sendo preparados no amanhecer. Sintam as falas, os homens indo para os campos. Sintam aqui por trás de você a vida. Ao seu lado, a vida. Diante de você, os filhos, os netos, os filhos dos netos, a vida. Em tudo, em sua vida, a vida. E assim, olhando para frente, nós podemos abençoar agora todos esses seres. Assim como você foi abençoado, ouça seus filhos pedindo uma bênção a você, sobrinhos, afilhados, diante de você, tudo que te pertence cuidar, tudo que te pertence abençoar com o seu olhar, sobretudo. Tudo que o olho alcança, abençoa. E dizemos para todos eles: Deus os abençoe. Eu os abençoo. Sejam felizes. E sorrimos para eles. Eles nos reverenciam, também se viram e seguem para a própria vida. Agora estamos abençoando também nossos negócios, nossas propriedades, nossas relações, tudo que nos pertence cuidar. Protegemos nossos movimentos, nossas viagens, nossos trânsitos pelas coisas, pelos lugares. Olhe tudo isso e abençoe com toda a sua força de presença. Deus abençoe, eu os abençoo. Que haja luz, que haja felicidade em todas as coisas. Paz, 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 paz para as três dimensões, paz para os três mundos, paz para esse encontro de todos esses povos em nós. Nós estamos em paz. Cada filho que ficar em paz, pelo reconhecimento, reverência e gratidão. Nós nos encontramos perfeitos, completos. O reconhecimento nos é dado por nossa mamãe. Essa é a nossa família.
Meu filho, esse é seu pai. Ela que nos ensina a reconhecer. Essa é a nossa casa. A reverência nos é dada por nosso pai. Ao aprendermos com distinção, reconhecê-lo, a sua presença, a sua força de proteção de nossa casa. Com pequenininhos, nós o reverenciamos. E ele nos ensina a reverenciar a tudo, a respeitar o tempo das coisas, os lugares de cada coisa, de cada pessoa. E para nós, então, como mãe, nos dá o reconhecimento. Como pai, a reverência. E você, como filho, a gratidão. A gratidão é o encontro do reconhecimento e da reverência dentro do coração do filho. Então, que tudo isso seja luz para todos os seres. Que haja luz para todos os seres. Vou entoar o mantra Asatoma. Que nós sejamos conduzidos então da ignorância, da arrogância, para a luz, para a humildade, para uma vida consciente, uma sensação de eternidade, imortalidade. Asatoma Sadgamaya, Tamasoma Jyoti Gamaya, Mrityorma Amritam Gamaya. Hari Om. Om Shanti, Shanti, Shanti. E terminamos entoando Loka Samastha. Loka Samastha Sukhino Bhavantu. Loka Samastha Sukhino Bhavantu. Loka Samastha Sukhino Bhavantu. Shanti, Shanti, Shanti. Que nós e todos os seres sejamos felizes. Que nós e todos os seres sejamos felizes. Que nós e todos os seres sejamos felizes. E que haja paz. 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 Paz no corpo. Paz na mente. Paz no espírito. Para o nosso bem. Para o bem de todos os seres. Que todos os seres sejam livres da dor e do sofrimento, que todos os seres alcancem a felicidade. Que a sabedoria e que a humildade que derivam desses povos para nós, neste instante, se encontre no ponto da gratidão no coração de cada um de nós. Um bom dia para todos vocês. Hoje estamos vivendo este quinto caminho, este quinto momento. Que todos esses coraçõezinhos que estão aqui vibrando possam compor ondas de bênçãos, radiâncias de intenções para alcançar todos esses seres. Nós nos unimos a todas as mentes que oram neste momento, a todas as almas que entoam cantos sagrados, a todos os seres nos seus cultos e práticas espirituais, criando uma global mind, uma mente global planetária de bênçãos pelo bem de todos os seres. Essa é a natureza de nosso povo. A unidade, a reconciliação, a possibilidade. A possibilidade do encontro. Que todos tenhamos um excelente dia. No poder de Deus, na bênção de nossos pais, na força da natureza, na luz de nossos ancestrais. Um pouco então da praia para todos.
possam receber essa luz que nos chega, que nos abençoa e que nos dá vida. Até breve, até daqui a pouco. Fiquem com Deus. Namastê.